você gosta de pintar? Então, outro dia aconteceu uma história muito engraçada. Uma gata ficou pintada, pintada. E agora eu vou perguntar para ela por quê. Vejam bem, olha só o que aconteceu. Ela era branca, ficou pintada de marrom. Gata, o que foi que aconteceu com você? Você pode me responder? Ah, conta a sua história pra gente. Ah, com a música? Tá bom, vou colocar a música então. Só um minutinho.